alunos com um, dois anos. Então é importante você estar tendo patrimônio com o patrimônio da empresa. Então nesse caso você está lá, pessoa jurídica. Atender todas as exigências legais e ter toda a documentação à mão, através de um gestor do fundo. Aí você acabou o primeiro slide, seria o Fábio. São os dois sobem, beleza. Aí o Fábio vai falar com a Fábio. Não. Gente, nada disso. Passo a palavra. Tipo, dois falam boa noite e falam boa noite. Tá. Não, o que é? Do empreendedor e o que é? A contabilidade, ela só vai registrar o que é o que dá a empresa. Isso vai ser muito importante para você estar vendo como você gosta. Já não deu para analisar ele? Ele não está bem? Não é. Gabi. Essa empresa, ela trata de prestar serviço. Assim, acontece como é ao seu cliente, com oferece uma própria prestação de serviço. Mas no nosso caso, como falamos também. Aí, porque assim, a pessoa, se a pessoa vai no salão de beleza, ela faz uma toda a prestação de cabelo, ela fica ótimo. Já deu pra perceber que você tá tranquila, tá falando certinho. Ah! Vai pra banca, vai pra banca. Faça mais um, faça mais um, só pra ver. Pode falar. Não. Qualquer pessoa ela pode ter medo. Ele sempre é positivo. Nunca é uma coisa ruim. Eu não trabalhava muito com exemplos com vocês, lá de gestão. Então, desde que a gente sempre case de maneira positiva, né? E com o tempo. Então, vamos lá, começa pelo boa noite. Ela também vai falar essa. Vai. Na cultura dela, saber onde que a zona que você reside, tem uma fábrica, uma zona residencial, por exemplo, e assim fazer a busca de nome da empresa. Aí já vem um cara. Eles não vão falar. Você coloca como um exemplo. Já vou pegar um exemplo. Empresa individual, a necessidade. Não. Não, vamos fazer o seguinte, a gente tem... Apenas duas iniciais, uma inicial, um, tracinho, MIE. 2017. Prefeito à busca é os dados da empresa, sua localização, a coisa com o nome do empresário. Empresário, sua nacionalidade, RLG. Feito esse processo, a enviava... Documentação. Então. Uma papelada? Não pode, é documentação. Então fica aqui, é um bem aqui embaixo já. É importante. Cabe tudo de quê? R$2,20. Palavras completas. Não 24, não sei o quê. R$24, não sei o quê. As palavras de gírias do segmento. Papelada não. Certeza, porque ele que faz tudo. A documentação conforme ele fará alguns documentos, né, pode ser arquivado, só ele pode emitir e algumas declarações só ele são indicadas, pois de uma, será uma empresa simples nacional, né, e ele engloba todos, nenhum só, diferente de uma empresa do Estados Unidos, pode falar da continuidade agora, da própria formalização, vou falar sobre cada coisa que de mercadoria que você está no serviço. É inutilizado o campo de Não estou indo bem, gente. Eu vou falar da parte prática. Até agora a gente veio com o curso de carro, se fizer isso. A partir de agora vocês vão ver toda a parte de interior. A gente não, nós fizemos um curso de equipamento. Como ela deveria fazer os arquivamentos dos documentos, pelo método de arquivamento manual, alfabético, nós também fizemos pelo projeto, onde ela vai fazer uma carta do que é do salão, do que é dela. Nessa parte de conta, a terceira parte, eu estou em prática, toda a nossa pesquisa. Não, fica no outro. Tem que dar uma olhada para o fazer um toque de um. Tá, porque eu não tenho material lá com ele. Mas não sabe o que vai fazer. A gente olha para ele. Mas olha, vocês podem pedir o próximo. No ano, vocês vão lá. Os documentos estavam criados. Drive. O pendrive está lá. Não, tá. Porque depois eu vou falar. Como que a gente vai ter que ir lá? Tranquilo.
organiza direitinho.